Oi, tudo bem, peixes? Sejam bem-vindos e vamos ver como estão as energias, qual é a mensagem para você. Lembrando que é uma leitura para várias pessoas, então pegue só o que serve, só o que encaixa. O que não servir não é para você, é para outra pessoa que precisa ouvir a mensagem. Veja teu signo lunar ascendente, que sempre tem uma mensagem, mostra algo a mais, às vezes aqui não ressoa e lá ressoa ou complementa, sabe? Então é sempre bom. Espere as coisas acontecer também, né? Tem coisa que acontece rápido, tem coisa que demora um pouquinho para acontecer. E é isso, tá? Use a intuição. Vamos lá. Vamos ver o que tem pra você. Peixes. Uma situação difícil chega ao fim, tá? Uma situação onde tem descontentamento. Pode ser na área de trabalho, pode ser em um ambiente. Adapte, tá? Numa relação ou com alguém. Alguma coisa que estava, nossa, assim, tipo, sabe, uma situação onde tinha muito desânimo. Desânimo, uma coisa bem para baixo mesmo. Um tédio, tá? Solução aqui, tá? Tem soluções, fim de uma situação difícil, soluções e uma mudança grande aqui pra você, tá? Você passando por mudanças, ou você já mudou, ou você vai mudar, mudança de casa, mudança de trabalho, mudança até no teu jeito de ser. Opa, veio duas aqui. Eu ia pegar duas mesmo, mas elas vieram com tudo. Aqui também você se liberta de uma situação ou de uma pessoa onde tem uma energia de manipulação, tá? Uma pessoa manipuladora, ou, sabe? Uma energia assim, onde talvez você não possa ser você, tá? Tem essa energia aqui. Então, assim, pode ser que você está vivendo, ou estava aí, vivendo num lugar ou com uma pessoa onde você não podia ser você, onde tinha controle, manipulação. Então, assim, agora você vai controlar aqui e assumir o controle da sua vida. Talvez você tinha que esconder aqui, sabe? Eu sinto muito essa energia, você escondendo, sabe, quem você é, porque você não podia, ou não pode ainda, né? Porque tem gente que ainda tá nessa energia, tá? E fim de uma tempestade, de uma situação, sabe? Onde parece que passou um furacão, você passando por momentos aí turbulentos, onde você passou por um furacão, uma tempestade, ou aquelas pessoas que causam tempestades, muitas vezes até num copo d'água. E aí você consegue finalizar, resolver, sabe, solucionar essa situação aqui. Você não aceita mais certas coisas e nem vai aceitar daqui pra frente. Você muda o teu jeito, o teu comportamento. Tá forte isso aqui, é uma libertação, na verdade aqui tem uma libertação para você, libertação de uma situação, de uma pessoa, de uma fase difícil, você vai adaptar, tá? E mostra aqui também uma energia de até de se acertar, liberar mágoa, liberar ressentimentos, sabe? Se resolver. Muitos aqui que estão esperando uma reconciliação com alguém, com uma pessoa da família, no trabalho, no amor, não importa. Tem alguém aqui que eu não sei quem é, tá? Você vai saber, ou quando aparecer você vai saber. Alguém volta pra ter uma relação mais tranquila com você, depois de uma discussão feia, de uma tempestade que rolou num copo d'água, tá? Tem essa energia. E também aqui tem uma energia aqui também que é específico isso aqui, para quem for a pessoa vai entender. É um corte, um afastamento ou até um certo tipo de problema com uma pessoa que ela faz ou fez algum tipo de ato ou trabalho ilegal, fora da lei ou mal visto pela sociedade. Adapte, tá? Então, assim, eu vejo que você consegue resolver. Tem um perdão muito forte aqui também, tá? Perdão, uma desculpa, uma solução, tá? Tem isso aqui.
E você aqui, ó, mudança de casa também tá muito forte, tá? Uma mudança de residência, terreno, apartamento, essas coisas, tá? Mostra que você conseguindo, você conseguindo mesmo obter, comprar, ganhar, eu não sei, você vai saber, né? Móveis, você adquirindo isso, eletrodoméstico, celular, computador. Mas claro que é porque você tá trabalhando, né? Aqui, ó. Você trabalhando e você vai encontrar a sua estabilidade financeira. Você trabalhou, você buscou, você vai conseguir obter bens materiais, sabe? Tem essa energia aqui. E uma pessoa aqui na tua energia que tem um corpo, ou gosta de praticar algum tipo de esporte, ou é atleta, ou faz academia, ou tem um corpo atlético, tá? Não importa se é homem ou mulher. Energia de pessoas que fazem corrida ou caminhada, tá? Tudo pessoa que tá na tua energia ou vai entrar. Querem se harmonizar com você, querem tua desculpa, o teu perdão. Tá difícil ficar longe sem conversar com você ou sem falar com você. É como se a pessoa estivesse nessa situação. Poxa, tá difícil não ficar sem falar, sem ver essa pessoa, não ter nenhum tipo de contato. Então, assim, a pessoa fica até, às vezes, atordoada, sabe? Preocupada, não sabe o que tá acontecendo. Quer saber, não sabe, porque tem um corte aqui, houve um corte, houve né, um fim de conversa, a conversa foi cortada, alguma coisa do tipo. Então, assim, a pessoa fica pensando, e aí, o que tá acontecendo? Tem uma preocupação nessa energia aqui. E aí, mostra que conforme vai passando os dias, alguém aqui não se aguenta, não vai se aguentar, vou dizer assim, e se joga, tá? Manda uma mensagem, ou vai chegar puxando papinho, ou vai chegar de uma forma aí mais romântica, carinhosa, tá? Ou vai fazer, te oferecer alguma coisa, ou um favor, um dinheiro, um bem material, alguma coisa do tipo, tá? Ou até um trabalho, tá? Tem essa energia aqui. Para se aproximar, ou algum papinho sobre trabalho, tá? E um outro grupo aqui, a pessoa vem, faz uma proposta de um trabalho, só que eu vejo aqui que é um trabalho, vamos dizer assim, uma proposta indecente, tá? Ou um trabalho ilegal, ou fora da lei, né? Mal visto pela sociedade, como eu sempre falo. Vem oferecer para você, tá? Ou para uma pessoa da tua família, hein? Você vai adaptar isso, tá? Mas assim, eu vejo que tem uma libertação aqui. Para essas coisas, se for coisa errada, tá? Você vai saber qual é o seu caso. Pula fora, tá? E se é uma pessoa da família, também tenta fazer pular fora. Claro que não tem como controlar muitas vezes, né? As pessoas, principalmente filhos, sei lá, familiares. Mas assim, tenta, né? Da tua forma, oração, um ho'oponopono, tá? Mas tem proteção espiritual aqui, tá? Eu vejo que ninguém vai se deixar aqui se levar ou se deixar ser enganado ou manipulado, sabendo que tem consequências, tá? Pode ser que muita gente, claro, pode cair para esse lado, de cair em alguma coisa errada por, né, às vezes vícios ou, né, seja lá qual for o motivo, o impulso de ir, né, fazer, quer dinheiro, quer, enfim. Vocês vão entender aí. Mas assim, Ho'oponopono, orações, porque aqui tá muito favorável para uma libertação dessas situações aqui, tá bom? Depois me conta os babados aqui, tá? Um beijo no seu coração. E que Deus te abençoe.